É isso aí. Tamo em cima da última caixa agora aí. E vamos cortando e começando de novo. Olha isso aqui. Que patinga linda, galera. Não é brincadeira, não. É isso aí. Dia 27. Vamos começar a baixar um pouquinho a caixa. Agradecer toda essa galera. Hoje é só quarta-feira, hein? E amanhã vem mais mil, galera. É isso aí, ó. É, vai moer um pouquinho vocês aí, ó. Só a pancada. É isso aí, ó. Fiz uma lenda de patinha, hein? É isso aí. Vamos lá. Vamos abrir, fazer o trabalho. Olha isso aí, ó. Olha que show. Olha isso aí, ó. A última caixa de barra. Olha isso aqui, ó. Coisa linda. Olha isso aí. Que show. É isso aí, ó. Coisa linda. Patingaça. Olha isso aí, ó. Patinga bruta, galera. Patinga bonita. É isso aí, ó, 1.050 quilos para água, 3 caixas, agradecer a todos aí. Bora para cá, muito peixe na água, é só partir para cima. Deus abençoe a todos, agradecer a todos aí. Uma ótima semana santa para todos aí, tá bom? É isso aí, elas chegaram. As bravas da apicultura Kobayashi, tá bom? Agradecer a todos aí, Deus abençoe.